João Paulo Macedo foi, de resto, a pessoa responsável pela divulgação de Silvino Santos em Portugal, nomeadamente a quando de Guimarães, Cidade Europeia da Cultura, com a exposição de Silvino Santos, que agora podemos admirar. É também responsável por esta exposição de enorme valor. Um ser nascente que merece todo o respeito e que as pessoas na nossa história se lembrem bem de Silvino Santos. Um esforço muito grande em conjugar de vontades que eu penso que honram a memória de Silvino Santos. O projeto do Silvino Santos apareceu-me pelas mãos do Chicão, que é meu parceiro também no projeto que aconteceu em Guimarães, aqui há uns anos atrás, quando me mostra umas imagens de um realizador português que eu simplesmente não conhecia nem nunca tinha ouvido falar. E talvez por curiosidade, mais do que outra coisa, comecei a procurar, informar-me, a ler e a documentar, e descobri, de facto, um cineasta fantástico. Um cineasta que não é só um pioneiro do cinema no Brasil, é um pioneiro do cinema no mundo. Antes que se falasse, que alguém falasse em documentário com um género cinematográfico, Silvino Santos em Manaus estava a fazer já documentários reais. Tive a felicidade neste percurso de pesquisa de encontrar, por exemplo, uma referência de 2004, no número 50, se não estou em erro, da revista Docs. Que é uma revista de uma rede europeia de documentaristas, onde é apresentada uma lista dos 52 documentários mais importantes da história do cinema. No País das Amazonas, de Silvino Santos, está presente nessa lista de 52 documentários da história do cinema. Hoje nós temos GPS, Google, enfim, uma série de tecnologias e esse filme não tinha nada. Quer dizer, existiam pessoas que investiram e ele se destacou e muito bem. Pena, muito, muita pena mesmo, na minha época dos senhores, nós conhecemos muito tarde esse homem. Sendo que eu morei em Portugal e um dos motivos de eu voltar também foi o fascínio. Eu não sabia também, eu estudei do lado, ele morou. Enfim, eu ia para o cinema onde ele viveu e cheguei em Portugal que descobri ele. Vivi aqui 10 anos e foi o inverso. E hoje eu faço o que ele faz, mas sou um operário. E assim, a vontade é muito grande ainda dos estudantes carentes brasileiros, imagino também dos realizadores, cineastas, estudantes portugueses, de fato, não conhecer esse homem ainda. Eu acho que nesse momento é uma semente que nós estamos plantando aqui. Essa vontade de sertão foi assim, juntou, né, as ações. Hoje a cidade de Manaus, o presidente da Câmara Municipal de Manaus, Bosco Saraves, o vereador, ele também presidente. Ele recentemente ele fez uma sala Silvino Santos para atender as escolas carentes de Manaus para conhecer essa pessoa, né? Tão rica, né? Tive o privilégio, inclusivamente, de conhecer uma neta que esteve em Portugal aqui há uns anos e que pede que eu agradeça a todas as pessoas que contribuíram para este evento. A Câmara Municipal de Manaus, né? Vamos ao vereador. E aqui vocês vão provar um pouquinho da delícia da Amazônia.
Eu não sei o que é isso. Eu não sei o que é isso.